Já estou ao pé da Ângela. De apanhar a tank, vejo direto para cá. Oh, kinda easy. Yeah. Knock. Jesus, este frito joga tanto. Tá bom, eu já meti. Tá um gajo aqui à frente. 180! Estoura uma mão. Tá bom? Estás a ver essa cena? Foi a arder a cena deles. Tá louco? Não tenho? Do outro lado da montanha. Onde eu morri, bebé, tens lá a minha arma lendária, aquela que eu gosto. Oh yeah, Fast and Furious.